Não, ele fugiu. E ela tá cuidando. Não é esse aí, é o outro. Esse é o brabo. Esse é o brabinho. Pega o outro lá, mãe. Pega o outro. Pega o outro lá. Pega o outro. Pega aí, Lula. Tem ele. Olha lá, pegando China da Rosa. Tem ele, olha ele. Agora me vai. Agora eu quero. Oi. Pega, Luli. Brinca. Brinca, Luli. Beijinho, Luli. Nenê. Luli, nenê. Brinca, Luli.